Sindicato dos Aeroviários de Guarulhos. Há mais de 20 anos em defesa da categoria, acompanhando o crescimento e atendendo a todas as demandas, ampliando os direitos sociais, como licença maternidade, adicional de periculosidade, valorização do trabalhador, entre outros. Aumentamos o patrimônio do sindicato e melhoramos o atendimento em geral, principalmente o jurídico. Estamos 100% presentes na base, junto à categoria, todos os dias, 24 horas por dia. Sindigru. Rua Santo Antônio, 339, Centro de Guarulhos. Telefone 2409-0203. Administração, Presidente Orison Melo. Comerciário, este é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Programa Tribuna Livre, diretamente dos estúdios da TV Guarulhos, sempre falando dessa cidade tão grande, imensa, com tantos problemas, mas que também tem muita gente com capacidade de procurar e propor soluções, como o nosso convidado de hoje. Mas antes aí, vamos agradecer nossos parceiros da Guarulhos Web. Quer saber o que acontece em Guarulhos? Clica lá, www.guarulhosweb.com.br e você vai ficar sabendo tudo o que acontece na cidade online. Dá uma olhada no nosso site aí. Agradecer ao Zanon, ao Décio Pompeu e também ao Danilo Sanches e toda a equipe lá do Guarulhos Web. Essas e outras entrevistas você encontra nesse site. Bom, hoje temos um convidado muito especial, guarulhense aqui, e que acabou fazendo muito sucesso depois de muito, muito trabalho. E eu fiz questão, já faz algum tempo, estava querendo trazê-lo aqui, porque Guarulhos, todo mundo fala assim, nossa, Guarulhos não dá certo, tenta as coisas, e ele é um exemplo de sucesso. O nosso amigo Júnior. Boa noite, Júnior. Boa noite, tudo bem, Roberto? Ele é proprietário das escolas PBF aqui na cidade de Guarulhos. Ele me perguntou, você nasceu no Pio 12, a sua história é toda na cidade? Toda na cidade. E como é que você caiu nessa história de proprietário de escola de idiomas? Então, eu comecei, na realidade, eu sempre quis ter o meu negócio próprio, né? E procurando entre os possíveis negócios, surgiu uma oportunidade em 2005 de uma pessoa que já existia, uma escola que era a primeira unidade lá no, em frente ao Bosque Maia, na Paulo Fassini, né? Uhum. Essa pessoa estava querendo se desfazer do negócio e eu vi lá ali uma oportunidade de crescimento e comprei a primeira escola. Na verdade, você trabalhava numa empresa, é isso? É, eu sempre trabalhei. E aí você resolveu sair da empresa, como é que é? É, eu fiz engenharia na FEI. Uhum. Trabalhei na Siemens, inclusive até 2011, sempre toquei os dois negócios em paralelo. Trabalhei sempre na parte comercial e a escola ia sempre... Engenharia ficou para trás. Engenharia ficou para trás. Não, hoje, na realidade, a engenharia ela é muito solicitada na parte automotiva, que era a parte que eu trabalhava, né? Porque hoje uma pessoa que trabalha na parte comercial, ela tem que entender de produto, né? Uhum. Para ter uma negociação comercial. E olha que interessante, a escola não estava bem das pernas quando você comprou, é isso? Por isso que ele queria se desfazer. E de repente você entra lá e aí ela toma outro rumo. É, na realidade no começo foi um pouco difícil, né? Porque eu, a princípio, não sabia nem dar aula de inglês, né? E nunca dei aula de inglês até hoje, não. Não sou professor, né? Simplesmente um administrador.
E acabou sendo um desafio para mim, porque eu conhecia muito da parte administrativa e eu fui vendo oportunidades de se criar diferenciais no mercado até chegar onde chegou hoje, né? Hoje você está com quantas unidades e com quantos alunos, mais ou menos? São 6, por volta de uns 4 mil alunos. 4 mil alunos? Uhum. Isso é muita coisa, não? Para uma cidade como a nossa? Não, na realidade, eu acho que Guarulhos, eu acho que principalmente por ter muitas empresas multinacionais aqui, eu acho que a solicitação pelo idioma ela é bem grande, né? Tanto ela que... vem crescendo nos últimos tempos. Tem muita gente que trabalha no aeroporto que necessita do inglês, do espanhol. Sim. Ela vem crescendo nos últimos anos? Você tem sentido isso? A demanda ela vem crescendo. Eu estimo aí que no mínimo de 10% a 20% por ano, depende do ano, né? Porém, o número de escolas de idiomas que se criou aqui em Guarulhos aqui foi muito grande. Enquanto o mercado... A concorrência é grande? É, muito grande. Enquanto o mercado de vamos supor, a demanda de alunos cresce 10, 15% ao ano, o número de escolas 30, 40, 50%, né? Uma curiosidade minha, quem vai procurar você... Hoje em dia, são mais trabalhadores? É como se fosse realmente uma ferramenta de trabalho? Ou são pessoas mais para viagem? Então, tudo na realidade depende do bairro que nós atuamos, né? Uhum. Bairros um pouco mais elitizados aqui de Guarulhos são pessoas que procuram por viagem, para viagem, e colocam também os seus filhos, né? A partir dos 4 anos, que é a única escola hoje que atende criança de 4 anos aqui em Guarulhos, né? Uhum. E já nos bairros mais afastados são pessoas que estão saindo do colégio, entrando no seu primeiro emprego para conseguir uma colocação melhor hoje no mercado de trabalho, né? Bom, isso já vem a outra pergunta, né? Nós estamos com uma crise no país, uma crise muito forte. É. Você tem sentido isso nas escolas? Como é que você tem sentido esse impacto, principalmente agora em 2015? É bastante. Eu acho que a crise ela chegou primeiramente nas indústrias e hoje ela vem afetando o setor de serviços. Isso a gente vem sentindo da seguinte forma: pessoas vêm perdendo seus empregos e o primeiro impacto que você vê é o cancelamento ou a não renovação do curso. Uhum. E além da inadimplência, que ela vem aumentando acentuadamente. Então hoje a pessoa, são muitos atrasos de mensalidade, são acordos que estão sendo feitos na escola para tentar manter aquele aluno. Só que, por tá não difícil. Ser um item de primeira necessidade, ou que as pessoas acham que não é de primeira necessidade, porque na minha opinião, eu acho que no momento que se tem uma crise, é a hora que a pessoa tem que estar mais preparada ainda tanto para se manter no próprio emprego, quanto para conseguir... ganhar um novo emprego, né? E com relação aos professores, hoje em dia o Brasil tem bons professores de inglês? Quer dizer, tem uma boa técnica para ensinar? Está evoluindo também essa parte? Está melhorando também essa parte? O que nós fizemos, na realidade eu adotei uma estratégia há mais ou menos uns 6 anos atrás, que foi formar meus próprios professores. Hoje é muito difícil eu trazer um professor de um concorrente, porque ele já vem com um certo vício que é muito difícil de ele se adaptar à minha metodologia. Enquanto o pessoal no mercado trabalha com muita metodologia tradicional, que é aquele inglês básico e você só fala, começa com muita gramática ou muita tradução e só vai falar no final do curso, a gente inverteu as ordens do aprendizado, que na realidade é o processo mais comum que todo mundo aprende o idioma. É primeiro, que nem uma criança, igual uma criança. A criança ela começa falando, depois de entrar na escola aprende a ler e escrever e por último vai aprender a gramática. Então quer dizer, a nossa necessidade que é? Ensinar o pessoal a falar. Uhum. Então hoje, se você comparar com outras escolas, o meu público hoje em um ano já está conseguindo se comunicar muito melhor do que qualquer outra escola daqui de Guarulhos. E isso deve-se à minha metodologia, a nossa metodologia que trabalhamos aqui. Trouxe mais ou menos uns 6 anos atrás, trouxe um professor de Cambridge, que fica alocado aqui em Guarulhos.
pago totalmente pela PBF só para treinar nossos professores. Então hoje a gente pega pessoas que sabem falar muito bem inglês, treina essas pessoas para essas pessoas tornarem professores. Vocês têm inclusive no Taboão uma professora que é natural da Austrália, né? Australiana, a Karina. A Karina, e isso, sim, acaba ajudando muito, não? É. Porque para ela é natural essa língua. Ela consegue passar mais naturalmente para os... Então, mas às vezes as pessoas têm um sentimento um pouco diferente. Todo mundo pergunta lá pra gente, você é nativo na escola? Eu vou te dar um exemplo. Eu sei falar português, mas eu não sou capaz de dar uma aula de português. Verdade. Então, quer dizer, tem muita diferença entre você saber dar aula e falar o idioma. Então, não é porque uma pessoa é nativa que ela vai saber te transmitir o idioma. Então, a Karina, ela já era professora lá na Austrália. Então, opa, ela, e assim? Então, ela veio aqui e hoje, inclusive, parte dos nossos professores são treinados por ela também. Que bacana. Estamos conversando com o Júnior, proprietário das escolas de língua PBF. Vamos para um rápido intervalo e já retornamos. Há 5 anos, o Sincoverg, Sindicato dos Condutores de Veículos Rodoviários e Trabalhadores em Transportes Urbanos, vem conquistando importantes avanços para a categoria. Direito à PLR, cesta básica gratuita, convênio médico ao trabalhador e sua família. Sincoverg, há mais de meio século conduzindo nossas lutas. Rua Jaiminho, telefone 2441-3442. Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Guarulhos e Arujá. Uma ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854. Sindiscrit representa os trabalhadores do setor de administração do transporte de Guarulhos região. Nossa missão é garantir o direito dos trabalhadores deste setor. Para isso, o Sindiscrit fornece convênio com clínicas e exames laboratoriais, clínicas odontológicas, assessoria jurídica, convênio com ensino superior e técnico, além de colônias de férias na praia e no campo. Não fique só, fique sócio! Tribuna Livre hoje recebendo o Júnior, ele que é proprietário do PBF, são 6 escolas aqui na cidade de Guarulhos, para tentar ensinar um pouquinho essa juventude a falar um pouquinho mais de inglês. Eu estava conversando com alguns amigos que eu tenho sentido que tem vindo muitos estrangeiros aqui para a cidade de Guarulhos. Muitos sírios, aliás, traremos aqui o Sheik, responsável pela essa região aqui para falar sobre refugiados sírios. Também tenho sentido a presença de muitos africanos que falam inglês. E eu vejo que eles têm muita dificuldade até de comprar um pão ou comprar alguma coisa. É uma deficiência muito grande do nosso país. Quando você vê que outros países, eles sempre têm uma segunda língua.
Você acha que é possível mudar isso, pelo menos a médio ou longo prazo, Júnior? Você aposta nisso mesmo? Então, hoje, na minha opinião, eu acho que a dificuldade da maioria dos empresários, tem muito empresário, inclusive clientes nossos, que investem nos funcionários, né? Mas hoje a rotatividade aqui no Brasil de funcionários, ela é tão grande que quando a pessoa... O curso de inglês é um curso que eu considero de médio e longo prazo, né? Então, a gente está falando de, no mínimo, um ano para conseguir uma comunicação. Na hora que ele está conseguindo uma comunicação, ele troca de emprego. Isso então, é verdade. Isso é complicado. Olha, enquanto a gente conversa, vou pedir para a produção, e eu esqueci de pedir, pega o site da PBF Guarulhos. Qual que é o site da PBF? É www.pbfguarulhos.com.br. pbfguarulhos.com.br. Vamos colocar aí para o pessoal também acabar acessando, pegando mais informações. Isso é o que você falou, é verdade. É um site que vai te pegar algum tempo maior, 1, 2 anos, 3 anos, para você pegar alguma coisa. E você acaba mudando de emprego. Como é que a PBF se comporta nesse caso aí? Você está vendo que é um bom aluno, que sempre... Como é que... Existe alguma técnica que vocês fazem para poder, pelo menos, deixar uma porta aberta? Hoje, o que nós... Você está falando mediante a... Você está vendo que o cenário hoje no Brasil está muito complicado. Uhum. Essa instabilidade política e econômica, as pessoas acabam deixando isso para um segundo plano. Uhum. E, às vezes, o aluno quer continuar estudando. Existe alguma coisa, alguma conversa para ele continuar, Júnior? Hoje a gente está vendo no mercado que tem muita gente passando por dificuldade financeira, né? Então, a nossa prioridade... A partir do momento que o aluno ingressa na PBF, a gente faz de tudo para essa pessoa se manter lá. Tanto que desde o incentivo comercial como o aluno hoje de PBF que indica um amigo, a gente remunera esse aluno, a gente ajuda esse aluno, então que ajuda às vezes a pagar a parcela de uma mensalidade. Nós fazemos também algum tipo de negociação que ajude o aluno em caso de monitoria, aquele aluno que estuda bastante, ele é monitor e a gente dá uma parte do curso gratuito para esse aluno. É legal, eu queria que você citasse isso aí, que a PBF tem um negócio bacana, tem chamado Open Class, né? São classes abertas para você estudar fora daquele horário, você tem alunos que estudam junto com você. São algumas ideias interessantes. São suas, você veio, trouxe de São Paulo, como é que é? Explica isso para nós. Essas ideias, é que na realidade é o seguinte, eu falo que todas as ideias, hoje a PBF tornou-se o que é hoje aqui em Guarulhos por termos muitas ideias dos funcionários. Então a gente avaliava a dificuldade dos alunos, que hoje eu falo assim, um aluno hoje que não é muito dedicado, que eu acho que a maioria dos alunos acho que tem muita dificuldade, não vou aprender inglês, então com 2 horas semanais dentro da sala de aula é muito difícil que ele aprenda. Tem que ser um aluno muito dedicado, que estude em casa, que todo dia tenha contato com o idioma. Então o que nós criamos? Criamos muitas aulas extras, open class, que são aulas onde o professor está ali, não são pagas, só para conseguir fazer com que esses alunos sempre tenham contato com o idioma. E o Open Talk, que são o que ele aprende dentro da sala de aula, a gente coloca em aulas de conversação com temas livres. Então ele vai treinar a fluência dele. E a monitoria. E a monitoria também, que são monitores ali ajudando os alunos são a fazer... São os próprios alunos. São os próprios alunos ajudando os alunos de níveis mais básicos a... se desenvolverem no curso, tirando dúvidas, fazendo a parte de homework, lições de casa e tudo mais. Então, quer dizer, isso eu acho que são um dos maiores diferenciais da PBF hoje no mercado. Bacana. São 2 horas e o aluno pode estudar praticamente 10 horas livre lá sem custo adicional nenhum. Me diz o seguinte, e você também acaba tendo uma publicidade assim muito agressiva, né? Você... corre atrás para informar todos os cantos e todas as mídias, tudo que é possível para passar você faz. Tem até um palhaço. Temos até um palhaço. Hoje eu acho que é o seguinte,
Eu sou uma pessoa que eu acredito que a propaganda é a alma do negócio, né? É, claro, você tem que ter um curso de qualidade, que hoje é o que nos mantém, né? A pessoa, hoje a gente trabalha muito com indicação. Uhum. Então, todo mundo que vai visitar a PBF, que tem alguma coisa inovadora em termos de mídia, a gente arrisca. Se der certo, a gente continua. Se não der certo, a gente deixa para uma próxima etapa. Eu até falo próxima etapa porque hoje essa mídia funciona, amanhã não funciona mais, só que essa daqui hoje não funciona, amanhã funciona, então quer dizer... E falando em mídia, o pessoal já localizou aí o site do PBF Guarulhos. Tem muita informação aí. E também tem... Vocês acabaram também colocando aulas dentro desse site aí que é de vocês, né? É isso? É isso aí? PBF Guarulhos? Esse daí é o site da nossa central. Esse é da central, PBF Guarulhos. Esse é o da central. Tem um que é exclusivo nosso da PBF Guarulhos, onde a gente vai achar... Nós temos várias atividades lá, inclusive pro aluno fazer... Tem a área do aluno que nós chamamos, né? Que tem N atividades para você treinar o idioma fora da sala de aula. Tem músicas, nós selecionamos as melhores músicas do mês para quem gosta de música. Tem várias dicas no nosso blog, então nós temos um blog, nós temos o nosso Instagram, nós temos o nosso Facebook, quer dizer, sempre... Você sente retorno, né, nesse tipo de mídia hoje, não? É, hoje... Quer dizer, você sente, não, você faz colhe mesmo os dados, né? Você faz um trabalho muito profundo nessa questão. Hoje, eu acho que uma mídia onde nós temos não é um retorno grandíssimo, mas é um retorno de baixo custo, que é a mídia via internet, né? E essas são as seis unidades, né? Essas são as seis unidades, é uma landing page, né? Que você pode ver que ela vai descendo, vai até lá embaixo, tem a nossa estrutura. Bom, volta no começo da página, lá em cima, no começo, isso, PBF Guarulhos, tá certo? Agora pode ir descendo. E aí, além de todas as informações... O aluno tem acesso a exercícios, a aulas sonoras, tudo. As músicas aí tem toda a nossa estrutura. Hoje, falando em tecnologia, hoje eu acho que não existe escola mais tecnológica do que a nossa aqui em Guarulhos. Que bacana. Tudo é... Todas as salas têm... Nós possuímos lousas digitais, todas as aulas são gravadas. O aluno, ele consegue... visualizar a aula dele posteriormente, se ele quiser que o professor pode mandar por e-mail todo o conteúdo que foi passado na aula anterior. Tem uma parte onde nós focamos muito a parte dos alunos, que o professor faz uma avaliação a cada final de aula em cada aluno, isso é colocado tudo em sistema, controle de faltas, notas, nós temos notas, não é toda escola hoje que avalia o aluno por notas, né? Então, quer dizer, é uma questão que a gente pega muito aqui em Guarulhos, porque para um aluno passar de ano, ele tem que ter uma nota acima de uma certa... No nosso caso, é uma nota 7, né? Uhum. Só que hoje a gente vê muitas escolas menores, ou até com grandes marcas aí, que o aluno estuda, chega no final do módulo, passou. Passou baseado em quê? Não tem uma avaliação. Então, quer dizer, como que você mensura se o aluno está falando inglês ou não está falando inglês? Então, hoje a gente pega muito nessa parte da qualidade do ensino. Hoje você sente que o brasileiro está mais preparado para aprender? Tem aprendido mais inglês, não? E qual a melhor idade para aprender? Então, hoje nós trabalhamos a partir dos 4 anos. Né? Então, a melhor ideia é quando a cabeça não tem muito... O pessoal acha que vai confundir a cabeça da criança. Não, de forma alguma. Consegue aprender o português e o inglês no mesmo tempo? A melhor idade que é avaliada principalmente por... a gente fala a parte psico, né? Ela está mais preparada a partir dos 4 anos até os 10, 11 anos, quando a criança ainda tem aquela... Cabeça um pouco livre, né? Que aí não tem os padrões pré-definidos. Aí quando já faz 17, 18 anos, que já tem a questão de vestibular, emprego e tudo mais, aí a cabeça já está um pouquinho mais cheia e aí não sobra muito tempo para o idioma, né? E olha que interessante. teoricamente, nós temos a aula de inglês nas escolas estaduais, né? Uhum. E ninguém aprende nada, né? É um outro conceito. Na realidade, eu falo que um inglês na escola, ele te prepara para um vestibular. O inglês... de uma escola de idiomas, ele te prepara para você se comunicar.
tá certo. Estamos no minuto final, Júnior. Obrigado por você ter vindo. Deixa esse minuto para você deixar seu recado e também passar o telefone, né, da central. Tá. Meu recado, na realidade, é o seguinte, até por esse momento que nós estamos passando de crise, né? Tem muita gente que a primeira coisa que pensa em momento de crise, fala assim, ah, o que, que eu vou cortar? Vou cortar o idioma. Só que, na realidade, ele tem que pensar que é o... Eu acho que hoje, até além de uma faculdade, o idioma é o que vai ajudar a pessoa tanto a se manter no emprego em que ela está, ou conseguir um emprego melhor, ou ela ser empregada. Então, quer dizer, a última coisa que, no meu ponto de vista, que se cancela, que se para de fazer, é o idioma. Isso é verdade. Então, é mais ou menos esse o pessoal aí, perante a crise aí que nós estamos passando, é se dedicar no que vai dar futuro para vocês, que vai ter retorno financeiro e que vai nos manter vivos aí. Telefone? Então, nós temos das nossas unidades, eu vou dar da unidade do Maia, 2409-5195. 2409-5195. 595. Isso. Muito obrigado. Tá joia. O pessoal já está gritando lá. Gente, muito obrigado pela audiência. Procure nas nossas redes sociais essa e outras entrevistas, você encontra lá. Muito obrigado pela audiência e até o próximo programa.